E aí, galerinha do YouTube! Estamos aqui agora no Tubão também, jogando Among Us. Among nós. Estou aqui com meu querido Alanios já, esperar a galera chegar aqui pra gente dar um salve. Caio será impostor e irá recuperar sua alma. Acho que quando a gente é impostor nesse jogo aqui, o que a gente menos tem é alma. É, no meu caso é uma alma nova para mim, então É tá de boa. verdade. Peguei a câmera ali na hora, velho. No momento certo. Vocês estão me ouvindo bem? Tão te Sim. ouvindo, sim. Então, beleza. Eu vou deixar quem matou o Alanis se entregar, senão eu vou entregar quando chegar no zero aí. Eita! Gosto é assim. Eu vou dar. Você sabe que eu tava na câmera e eu consegui ver. Pode falar. Não precisa ter vergonha, não. Você sabe. Então vamos fazer um pequeno enigma. Em terra de cego, quem tem olho é rei. Não entendi. Entendeu sim, Caio. Ah, entendi. Nossa. Me deu a chance, Marulho. Depois dessa, eu vou até mudar a foto. Entregou. Pilantra. Nossa, agora fudeu pra mim, mano. Ó, o Bironguinha nas câmeras, ó. Ó. Tá nas câmeras, mano. Beleza, veio os quatro juntos. Vai acabar, não vai dar tempo não, não vai dar tempo não. Acaba. Yes, baby! Sabia que você ia ganhar, velho. Jogou muito, cara. E ele não lotaria Você assim viu, com quatro Alanios? pessoas numa Caraca, nave. meu Jogou muito, mano. Deixa eu aproveitar que eu já tô aqui. Nope. Opa. Nope. Oh, meu Deus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, shit. Algum postou pilantrinha e fechou essas portas, mano. Nossa, Alanios, filha da fruta, velho. Eu vi o Alanios saindo da vente, cara. Que bosta, mano. Galera do chat, eu até peço desculpa se eu, não, se eu de vez em quando eu não consegui ler muito. Eita! Olha, Paty, na minha frente, Paty. Gente, você viu? Nossa. Na Gente, pergunta, o que você viu? Foi o Caio. Não foi não, porque eu vi você saindo na Med Bay da outra vez. Quem gosta de mim dá skip. Não, você devia ter falado isso antes. Obrigada, gente. Foi ela e o parceiro dela. Vamos arriscar? Vamos fazer um risco? A pessoa já até começou a rir aí que eu vi, ó. Já começou até a rir que eu vi, ó. O Caio é uma praga na minha vida. Acho que eu tá, nem preciso falar, né? Já entendi. Acho que eu nem preciso falar, né? Sempre. Porra, Paty. Quando você estiver matando alguém, eu estarei lá. Alguém tem mais algum? Tem um amigo aí? Alguém que pode jogar? Não tenho amigo, gente. Nossa! Isso aqui é mais engraçado. O pessoal falando aí que não tem amigo, não tem amigo, não tem amigo. A gente que tá aqui na chamada é o quê, então? São os impostores. É verdade, é mesmo, né? Enquanto tá na Among Us, não tem amizade, né, velho? Esqueci. Mas já? Mas que é isso? Meu irmão, puta que pariu, viu, esse impostor, Double? Velho. Double, velho. Que é isso, meu irmão? Mano, eu não fiz a minha primeira testa. A gente já vai ter que ejetar alguém, não sei. Mas quem? Falando uma coisa, vocês não vão ficar bravos comigo, não? Esse trabalho em equipe tá muito cara de Kai Alanis, velho.
Olha, realmente, parece mesmo, mas dessa vez não é. Cara, juro pra você, não é, mano. Não é. Eu como impostor, eu não costumo arriscar desse jeito no início de jogo assim, não, velho. Você tá doido? A gente tem mais essa partida. Eu vou ter que dar parabéns, ó, parabéns aos impostores. Assassin's Creed aqui. O impostor deve estar dentro do feno, né? Vamos reportar o corpo. Se não era. Pera, eu acho que era Gabi ou Kai, então. Eu? Por quê? Também tá. Ô, Alanis, você falou no início dessa. Você, cara, acha, Alanis, você falou no início da partida. Mano, você sabe, não, eu juro. Você faz esse tipo de kill assim, mas ó, deixa eu só falar uma parada aqui. A gente ficou junto um tempinho, cara. Eu acho que é o Kai. Cara, eu... Ele se apropriou do modus operandi do Alan. Do Alan que gosta de matar no pé. Eu botei no Bironguinha. Bande filha da puta. Ah, tá, que pariu. Boa, time. Ó, vou falar com vocês. A double kill do início, mano, foi lindo. Aí a Gabi foi e matou. Eu falei, cacete, Gabi, como assim? Aí eu fui lá e matei rápido também, o de cima. Vai manjar? Caralho, foi o Leon. Eu tava com você na sala, seu filho da mãe. Pô, o Leon tava comigo na sala ali mesmo. Maldade, mano. Hein? Ô, Gabi, o Bironga falou que você é cego, só isso. O Bironga acabou entregando o jogo, cara. Ele que falou. O Bironga falou que você é cega. O Bironga falou que você é cega, então ele já te deu o álibi, entendeu? Todo mundo já sabe que você não é. Ah, tá. Vamos lá, hein. Ah, Marulho! Meu Deus! Marulho tá me seguindo, véi! Jesus! Marulho! Para de me seguir, mulher! Cara, não fui eu. Eu encontrei a cor da Laura. Eu tava saindo do oxigênio, se não me engano. E eu tava indo em direção a uma outra testa. Aí sim, eu ouvi o corpo da Laura na cafeteria. Ah, então você encontrou porque o seu amigo impostor matou, foi isso? Por favor, vai te ferrar. Esse cara acusando os outros, meu amigo, pode ser. Só falar. Gente, por que vocês estão falando de mim? Tiraram o Rafa, mano. Coitado do Rafa, velho. Vocês são muito burros. Nossa, meu irmão, caralho. Não acredito, mano. Galera, medidas emergenciais aqui, porque nós temos dois impostores, mano. Cara, vamos lá, vamos discutir aqui. A Gabi a gente sabe que não é, então a gente sobra aí com 5 opções. Eu estou me incluindo, tá? Só pra você falar, ah, também tá incluindo você mesmo. É, Marulho, qual foi a última teste que você fez? Eu tava fazendo teste da memória, não consegui terminar. Por que que aquela hora lá que você me viu e saiu correndo que nem louca, você não terminou então? Sendo que não tinha nada rolando, sabotagem nem nada. Por que que você foi pra gasolina, você tinha o jogo da memória? Ih, a Marulho saiu. Ih, caiu. Então beleza, agora fudeu, então o próximo é a Paty. Se a Marulina for da crew, da tripulação, a gente perdeu. Mas se ela for impostora, entendeu? Aí já era. Deixa eu ver, vamos ver se vai mostrar aqui. Dois impostores, já era. Acabou. Eita. Olha, era a Gabi em cima. Ô, Bironga, que deu a cal, hein, mano? Caralho, Bironga. Reporte, mano. Porra, Bironga, você fez o contrário, nossa, mano. Velho. Meu, até morto ele atrapalha, mano. Então, ele falou que você é cego, então ele já te deu o álibi, entendeu? Todo mundo já sabe que você não é. What you say? That you only meant... Vê se é a coisa certa, tá? Ah, coisa pra que é uma. Gente, tira a Laura agora, tá? Caralho. Foi a Laura? É, eu tava... Caralho, mano. Foi a Laura. Você não fica vendo coisa errada, mano. Diga. Vixe. Onde foi? Mataram a Alanis. Alanis na elétrica. Nessa eu acho que não foi o Bironga. Eu acho que ele realmente tava passando, vindo de outro lado, de outro sentido. Tava indo. Mas por quê? Por que você acha isso? Porque eu vi ele. Assim que eu fui entrar na elétrica, eu vi ele se aproximando. Mas você viu ele... Pela saída, não foi que ele não tava saindo da elétrica. Mas se ele ventou, foi no Mad Bay e deu a volta.
Tá cheio de fiscal de vente agora. Gente, a gente cara, tem que votar. Lógico. Tem que votar em alguém, mano. Tem que votar em eu alguém. Eu não fui. Meu, se você tá desconfiando do Bironga e da Patrícia, vota na Patrícia primeiro, tá? Depois a gente tira o Bironga. É. Aí, galera. Eu votei errado, foi mal. Não, aí, que... Eu ainda tava muito no Bironga, velho, ainda. Aí, não era ela. Ah, é Bironguinha, velho. É Bironguinha. É. Ué? A Gabi chamou e morreu? Então foi o Bironga. Foi. Como eu suspeitava. E aí também. Bironga? Cara, não tem o que fazer, tem que votar. Não, vamos. O Bironga já votou nele mesmo, olha lá, ó. Ah, olha lá. Mano. A Gabi tá saindo do jogo, coitada. É. E a Gabi saiu. Cara, eu acho que o outro pode ser o Leon, viu, mano? O problema é que tem task pra cacete pra fazer ainda e pouca gente, mano. Caramba, meu irmão, mataram o Leon ali. É, Laura, você tava onde, hein? Tava na cafeteria, me prenderam lá, mano. Alan Santos, você tava onde, fi? Tava junto com você na admin, aí aguardando você. Aí depois eu fui lá no Scouts fazer a task. Não, você não foi, não. Eu não tava na admin agora, eu tava lá embaixo no lixo. Eu tava com você ali na admin. Você tava o quê? Não tava fazendo download. Tava fazendo download ali. Não tava fazendo download. Véi, agora eu fiquei numa confusão muito fodida. Oi. Caio, oi. Foi você? Não foi eu. Peraí, Alan Santos, peraí. Eu tô matutando aqui, mano, porque as coisas acontecem muito rápido, tem hora que eu até esqueço. Quando a luz apagou, tava eu, você e o Leon realmente na admin. Por causa que, meu, ficou com a luz apagada, então talvez um de vocês pode ter matado. É, pra mim, como Caio... Porque me trancaram na cafeteria, mano. Tá, pra mim, como o Caio tá fazendo uma bela de uma atuação, eu vou votar nele porque... Não, peraí isso, não vota em mim não, sério, não sou eu. Peraí, vamos associar direito. Mano, meu, não vai dar tempo, cara, vou ter alguém. Eu vou ter na Laura, cacete, Alan! Puta que pariu, mano! Era a Laura, cara! Meu Deus, Alan! Puta que o pariu, meu irmão! Não tô acreditando, velho! Nossa, chat, véio. Agora eu fiquei puto, velho! Essa vitória que eu tô fazendo aqui, pera que não tem câmera pra me filmar! Ah, que delícia, cara. Passamos a faca bonito, velho. Alanios, foi você. Nem vem com essa. Meu Deus. Não falei nada. Falou sim, porque tava em volta. Eu ia clicar pra reportar, só que eu fiquei dançando. Aí vi você indo embora e depois voltando. Calma. Caralho. Eu encontrei um corpo nada. E ouvi o Alanios em cima. Que isso, é Alanios. Calma. Não falar nada. Calma. Tá bom. Ué, mas já se entregou assim mesmo? Tchau, Alanios. O outro é o Caio. Meu? Vai, safado. Depois eles me mandam embora mesmo. Não sou eu, tá? Como de praxe. Eu vou sugerir a gente tentar vencer por task, a gente se unir e vencer por task. É, porque tem um impostor só. Enquanto isso, os fantasmas estão aqui no além cantando What a feeling. Tô suspeitando da Alanios que estão sabotando a luz demais. Ele tava no escudo comigo. Eu tava lá também, mas só que... Antes de você chegar, ele deu uma encarada assim pra ir fazer, mas só que ele viu que você tava lá, eu não sei se ele queria me matar ou queria fazer a task. Mas eu fiquei com medo. É, o Alanios deu uma soprada no meu ouvido quando tava fazendo a task do oxigênio. E morri. Ai, morri. Eu falei, véi. Ixi, agora caiu. Agora eu vou. Tomamos no cu, hein? Lasco. Eu tô chutando, tá? Eita porra. Ah. Eu tô indo no medo. Ah, eu também tô indo aqui, mano. No receio, e véio. Como eu caí, né? Essa tchau, Alanios. Caraca, meu irmão. Ué, velho.
Caralho, meu irmão! Não! Olha a bicuda, velho, que deu certo, mano! Yes, baby! Para lá, Paty. Leon na elétrica. Só podia ser, né, mano? Véi, teve alguma partida hoje que o Leon não foi assassinado? Alan Santos, cadê você, fi? Eu tava jogando lixo no storage. Jogou os restos mortais lá do Leon também. Maroli, você matou o Leon? Não, eu tava fazendo o motor de cima, pô. Falei junto com a Lance. Mano, pare com isso, mano. Isso é muito esquisito. Não, esquisito assim, ó. Gente, Alan, nossa, que medo. Eu acho que se fosse eu e o Alan já tinha mais mortes, mas eu não sei. Eu tenho certeza. Quem foi impostor, por favor, mata o Kai aí. Filha da mãe. É, achei o corpinho. Pouco... Corpinho da Marulli nos escudos. É, eu e Alan, a gente tava junto. Ah, e o Caio morreu também. Eu também agora. Desculpa, Caio. Eu tava de nada ali. Por isso que ele vê. Vocês vão ver. Vocês vão ver na próxima que eu vou impostor. Só pra vocês não terem lembrar de mim. Vocês vão ver.